Cuidando das minhas orquídeas hoje de manhã me fez pensar que as relações são como as orquídeas, como as plantas que precisam estar sempre sendo cultivadas. Muitas vezes, no transcorrer das relações, a gente para de prestar atenção nos sinais que o nosso parceiro, que a nossa parceira nos dão, falando da necessidade de uma atenção, de um carinho especial. Necessidade essa que todos nós temos, de tempos em tempos. Então, um fertilizante importante para as relações é não deixar de prestar atenção nesses pedidos, que às vezes são diretos, às vezes são silenciosos, às vezes estão na entrelinha das falas e dos comportamentos. Mas, para além disso, é importante que a gente se vire na direção do nosso companheiro. O que que isso quer dizer? Por exemplo, se você está lendo o jornal e o seu companheiro fala de alguma coisa importante, você olha por cima do jornal e volta os seus olhos para a notícia, ou você abaixa o jornal e dá ao seu companheiro, à sua companheira, a sua atenção integral, mostrando interesse por aquilo que está sendo dito. Ou você volta imediatamente para o seu telefone e continua a teclar. É importante que durante o percurso da relação a gente coloque esse adubo de atenção e de carinho para que ela possa florescer.